Olá meninos, olá meninas, mais um videozinho ali, mas CTB, é nóis. É nóis, é nóis, é nóis. Ah, tinha entendido ali, Gol G5 Turbo, velho. Ah, mas é club. Então, clube pra ter um carro, velho? Isso é doido. A temporada já tá saindo, velho. Tô errando nos horários. Quer ver, ó, o seu baixadinho. Olhando também, né? Cadê? Cadê? Vamos ver se conhece alguém aí. Esse mano já pira. Ele fica tudo de olho. Ei, tempo de HB. Estudei anos aqui. 4 anos estudando essa porra aqui. Vamos lá no outro. Falando, ó, os modinha. Carrinho rebaixado com somzão. Vou ver aqui. Ó, o Benedito não saiu ainda. Tá saindo. Ó, ó. Os rebaixadinho, os doidão. Ver a saída do outro ali, ó. Tem outro colégio ali. Ah, velho, quando tiver tesão, velho. Tem colégio do que é buraco. Ó, aqui só desce. Nossa, velho, ó. Falei que ia passar, velho. É, fiquei esperando lá no comentário, né? É. Tem que falar pros manos aí, ó. Tem moleque que fez essa feita tarde, também conhece todo mundo. Eu falo pra ele. Tem que fazer a bagunça aí, ó. Aí, ó, outro aí, ó. Aí, ó. O Lima também já é conhecido nas escolinhas. Ô, vocês viram? Tem uns adesivinhos meu perdido ali dentro. Eu fiquei procurando ali, cara, só que eu não sei. Tá na placa? Qual placa? Deixa eu ver se tá ali ainda. Ah, tirar da placa. Yeah.
Tiraram? Viu? Fui lá olhar. Olha o do meu celular como que tá, cara. Sol... Tá assim já? Não, o meu também, tô ficando no bolso. Tem que pegar mais? Vou encher o saco do cara lá. E essa camiseta daí já fez já? Vou fazer. Tem que fazer. Esse modelo? Esse modelo. Igual do tiozão, velho. Vintão pra mim. Não sai nem... Vintão não é nem de custo. Vintão não é nem de custo, velho. Ei, deu 300 views ontem, só o vídeo do... Ah, do colégio? Aham. Uhum. Ah, mas do colégio também os caras cortam, pá. Eu não faço corte. Ah, você cortou sim. Ah, não cortei não, só acelerei. Sim. Não. Ah, não, ontem sim. Então? Ontem sim. Tá gravando hoje? Tô, sempre. Depois eu ligo lá. Passei lá no HB lá, tá vazio, tá saindo. O Benedito também já tá saindo ali. Vou passar lá. Aqui dá mais muvuca, velho, na saída. Ah, que vem esse também, esse pesado favelado, hein? Quem fala? Eu vou indo nessa. Tem que descer ali na Coab e ver os bagulho do barraco. Tô fudido. Falou, pesada. Vambora. Calma, amores. Ele mostra até bem pra todo mundo. Nossa, você vê que diferença de São Paulo pra Curitiba, velho. O bagulho é louco. Nossa, meu braço tá queimando já do sol. Olha. Vamos descer aqui. A porta de trás está aberta. Aí.